Aí, galera, plantei as frutíferas aí, ó, na lata de 18 litros. Acabou as latas, plantei algumas no canteiro para fortalecer, depois eu vou jogar no terreno. Coco-anão, atemoia, néspera, acerola, pitanga, café. Maçã, pé de manga enxertado, ó. Todos são enxertados, na verdade, né? Mas olha o pé de manga, olha a grossura. Minha mão não fecha. E aí em cima, amora, cipestre italiano aí, plantar na frente do terreno. Essa eu já tinha, fiz um vídeo do vaso um tempo atrás aí. Jabuticaba, goiaba, acabou as latas, mas depois vou transportar para as latas. Abacate, essa manga de semente. Olha o mamão, que legal. Parece uma miniatura de um pé de mamão gigante. Ali a acerola, já tinha também. E a carambola. Espera ela dar uma fortalecida no vaso aí. Tô na dúvida se eu jogo pro solo ou não. Beleza? Mostrei o vídeo anterior aí, elas na muda da forma que vieram, agora no vaso. Se tudo der certo aí, com o passar do tempo, ou a transposição para o solo aí, eu faço o vídeo também, beleza? Alguns detalhes interessantes do enxerto, por exemplo. Olha aqui. Você consegue enxergar o enxerto, ó. Tá? E ficaram três aqui, ó. Essa é a laranja. Dá pra ver o enxerto aqui. Deixei os cítricos fora pra arrumar a lata. Amanhã eu vou plantar. Aqui o limão Tahiti. Ó, o cavalo. Enxertado. E aqui a mexerica. Tangerina. Cavalo e um enxerto aí. Beleza? Valeu!